São 10 horas. 10 horas, dá pra jogar mais um pouco. Só dá pra extrapolar ontem, porra. Ontem foi difícil de dormir com a adrenalina ainda. Dormi quase 1 hora da manhã. Tem dois na nossa frente. Mas tem duas duplas, não, tem duas duplas, vamos regar não. Cai pro final, consegue? Casa azul. Em diante. Tá, os caras caíram pra cá. Peguei, desce aqui. Pega aqui, ó. Toma Pronto. Toma essa porra aí, vai. Pega esse shieldinho aí pra ficar de reserva pra tu. Também. Vou descer pra ver se tem alguma coisa aqui embaixo. Tem outro carinha aqui na Casa Branca. Tô olhando ele aqui. Qual era a Casa Branca? Essa daqui. Aqui. Ele tava ali. Ele tá lá ainda. Acho que ele tá com a mesma skin, mas tem dois ali. Calma. Vem cá. Tem um xidão aqui, ó. Pega aqui, ó. Em cima. Pega. Aqui atrás da gente. Foi. Aqui foi. Cura, cura. Essa era a dupla do cara. Tá vindo ali em cima, mirando. Eu dei nele, mas ele me deu também. Cuidado com a lateral, com a esquerda. Fechou a esquerda, fechou a esquerda. Deixa eles descerem. Deixa eles descerem. Não. Ele tá nascendo, deixa eles. Tem um aqui, bem aqui, ó. Tem um aqui, ó. Nessa direção. Aí estão ali. Os dois? Tá aqui em cima, aqui, ó. Tá onde. Tá aqui, ó. Sai, vai. Foi. Eu peguei o outro. Toma, vem cá. Eu quero essa porra dessa. Vai, é muito pro caralho também. Vamos partir pro posto? Que aqui já tem esse loot chave. Eu pego aqui. Será que lootearam tudo aqui? Ah, talvez sim, pela demora. Eu vou ficar. Aqui, ó. Se quiser pegar essa pesadona aí, tático. Ah, não lootearam tudo aqui não. Agora eu acho munição de bazuca nessa porra.
Não. Spamear? Tá calma aí. Sim ou não? Ou quer pegar ele? Não, na verdade. Ele tá lá, pegar ela. Ou não? Ah, tá. 850 nele. Quanto de vida que ele tem? 1000, né? 300. Vai 150. Se alguém pegar, é bom deixar eliminado. 450, né? 600. Acho que mais um já tá bom já. É. Deixar mais um. 14 mil. Pronto. Agora deixa eu tentar bem miado. Mas aqui não é safe não, a gente vai ter que mexer. Eita, tá cheio de material, né? Não. Ai, tô vendo player lá. Porra desse. Aí, fica aqui, fica. Fica, por... Não, fica nesse morrinho aqui da frente aqui, ó, sabe? Sniper, foi você? Foi, eu vi da onde? Do SO. Ah, pegaram o robô. Será que é o player dele, o amigo dele? Aqui ó, ali. E o robô, o cara. É, e o robô ele tá ali. Ele tá se movimentando pra cá. Matei ele. Eu vou. Vou puxar lá. Aqui, quase que na merda. Felipe, tá sozinho. Tu tá sozinho? O cara tava sozinho aqui, morreu. Mas você tá bem aí? Tô. Vem pra cima. Cuidado com o trap. Morreu. Show, usa o cura curi. É, eu tô legal. Não, morreu, porra. Pega aí, porra, senão eu vou me embolar. Voltando ali pra onde eu tava. Eu tenho um loot ali, vou me curar ali. Tá legal, viu? Como é que foi bombear o robô? Rapidinho destruiu. Beijo, L, não. No L mirando. Não. Atrás da árvore. Tá, tentou ir lá e parar.
aqui ele não treina não. Tá com sniper? Tô. Vou atirar. Fechou pra eles. Tenho dois diabos. Desce por trás aqui, ó. Eu tenho jump também. Faz play aí na frente aí. Tá. Tava botando a cara aí, ó. Vamos botar uma fogueira aqui agora? Não. Tem que ir. Tem gente aqui embaixo da gente, é. Aí o cara paradinho ali, se joga. Eu tô impulso. Não. O cara aqui não. Morreu. Vem com você. Ah, mas eu isolei ele! Eu isolei esse aqui, ó. Vai morrer na safe, eu acho. Só cuidado. Morreu! Eu fui só impulso, isolei ele. Salve pro YouTube. Eu não sabia se tinha. Salve pro YouTube. Ai meu Deus, essa foi digna de risada mesmo.